Saudações pessoal, beleza? Aqui é do Estuda Mais e vamos começar a resolução de um exercício de química. Esse exercício simples, na verdade, vocês podem encontrar tanto em matemática, química ou em física também. É um exercício de transformações de unidades de medida. Aqui temos transforme as massas em gramas, né? Então temos uma massa que está em quilograma, a gente quer passar para grama. E temos uma massa que está em miligramas e a gente quer passar também para grama. Para que você possa fazer esse tipo de cálculo aqui, eu vou fazer nessa videoaula aqui pela forma da regra de 3, tá? Existem várias formas de resolver esse tipo de transformação aqui. Eu gosto de regra de 3, afinal a gente está estudando química, né? A química é uma ciência que estuda muito, faz muitas continhas com regras de 3. Então é bom a gente compreendê-las. Para você fazer isso daqui, o que que você precisa? Você precisa entender alguns padrões. Por exemplo, eu quero passar de quilograma para grama, né? Um quilograma, ele equivale a quantas gramas? É uma pergunta que você tem que se fazer, você tem que ter isso na sua cabeça. Um quilograma, pessoal, é igual a 1.000 gramas, tá? Ele equivale a 1.000 gramas. Então, se você falar: eu tenho um saco de arroz que pesa 1.000 gramas. Você está dizendo que ele pesa 1 quilograma. É exatamente a mesma coisa, tá? Esse tracinho que eu coloco aqui é uma relação, tá? É uma relação de igualdade, dizendo 1 quilograma está para 1.000 gramas ou é igual a 1.000 gramas, etc. Agora, a outra relação que a gente tem que fazer é do miligrama para o grama. Afinal, a gente quer passar de miligrama para grama. Se você tiver um grama, você tem 1.000 miligramas. 1.000 miligramas, tá? Então, se você tiver alguma coisa que pesa 1 grama, você fala que essa coisa pesa 1.000 miligramas, beleza? Ah, professor, e se pesar, sei lá, 2 gramas, né? Aí você coloca aqui embaixo, 2 gramas vai pesar quantos miligramas? É claro que se daqui para cá a gente dobrou, né? A gente multiplicou por 2, daqui para cá a gente também vai multiplicar por 2, também vai dobrar. Aí, aqui é meio óbvio que vai dar 2.000 miligramas, tá? Mas tem algumas continhas que podem ser um pouquinho mais difícil. E aí a gente faz o cálculo com a regra de 3, tá bom? Então, ó, a gente deixou aqui, vamos deixar aqui esses padrões. 1 grama para 1.000 miligramas. 1 quilograma está para 1.000 gramas. Não esqueçam esses padrões. Isso aqui é importante para vocês, tá? Vou até deixar em amarelo aqui, dar um grifado neles. Não esqueçam isso daqui, tá? Tem alguns valores que você tem que fazer, algumas conversões. Também para volume, quando a gente fala, 1 litro são 1.000 ml ou 1.000 centímetros cúbicos. Esse tipo de coisa você esquece, não tem como resolver um exercício desse aqui sem isso, tá? Olha só, nós temos aqui 0,20 kg. Na regra de 3, a gente coloca a mesma unidade, né, em uma única coluna. Por exemplo, aqui vai ser a coluna do quilograma. E aqui eu vou fazer a coluna do grama, tudo bem? Então, ó, grama embaixo de grama, quilograma embaixo de quilograma. É assim que você tem que pensar. Então, aqui do grama. O 0,20 ele está em quilograma, então ele vai ficar embaixo do 1 aqui. 0,20 quilograma. Está para. Eu quero converter em uma quantidade. Essa quantidade eu não sei quanto é, de gramas. Então, eu quero estar para x gramas. Não sei quanto que é ainda, tá? Aqui embaixo, eu deixei esse valor, mas eu vou tirar porque a gente vai fazer a regra de 3. Aqui vai ocupar esse espaço. Depois eu coloco de novo. Como que funciona a regra de 3? A gente faz uma multiplicação cruzada. O x vai multiplicar pelo valor que está lá em cima da outra coluna, que é o 1, e o 0,20 vai multiplicar pelo 1.000 aqui, tá? X vezes 1, a gente coloca aqui, ó, x vezes 1 é igual a 0,20 vezes 1.000. X vezes 1 é a mesma coisa de dizer 1x ou apenas x, tá? É igual. Quanto que dá 0,20 vezes 1.000? É só eu pegar esse 0,20 e jogar a vírgula três casas, porque é uma multiplicação. Eu tenho três zeros aqui no 1.000, não é? Então eu vou jogar
a vírgula do 0,20 três casas aqui, ó, para o lado direito, tá bom? Vou fazer isso aqui do outro lado para não bagunçar muito ali. 0,20, ó, uma casa, duas casas, três casas, e aqui eu corto a vírgula. Aqui, ó, onde teve essa casinha que não tem nada, a gente vai colocar um zero no lugar desse nadinho aqui e um zero aqui para o final, né? Então ficou quanto? Se a gente tirar essa bagunça, ó, se a gente tirar essa movimentação da vírgula, vocês vão observar que ficou um 200 aqui. Essa vírgula saiu daqui, né? Então o zero some de lá. Não tem por que eu ficar deixando assim 0, 200, né? A vírgula não está mais aqui, então esse zero aqui virou inútil. Agora, 200,0 ou apenas 200, né? A gente não precisa. Opa. Então a gente não precisa deixar esse vírgula zero ali. Então a gente chegou que 0,20 vezes 1.000 é igual a 200. Então, vou colocar aqui, 200. E acabou. Só que esse x ele é igual a que unidade de medida? Bom, o x que eu estava procurando era x gramas. Então, aqui, ó, x gramas. Belezinha? No próximo, a gente vai fazer deixando as unidades de medidas para vocês verem como é que fica. A gente está passando, ó, lembrem, 1 grama é igual, está para 1.000 miligramas, né? Esse é o outro, a letra B, tá? Nessa letra B aqui, ó, a gente vai utilizar 200 miligramas. Então, aqui, embaixo do miligrama, eu coloco esse 200 miligramas. E eu estou procurando alguma coisa em gramas. 200 vai multiplicar pelo 1 e o x vai multiplicar pelo 1.000. 1.000 vezes x é 1.000x. Né? Eu vou deixar as unidades de medidas todas juntos com os valores para vocês verem como é que vai ficar, ó. Vai ficar melhor assim. O 1.000 ele estava em miligramas e o x ele está em gramas, né? Então a gente vai fazer o seguinte, ó. Vai ficar 1.000 miligramas vezes x gramas é igual. 200 vai multiplicar pelo 1. 200 vezes 1 é 200, né? Só que quando a gente multiplica miligramas por gramas, eles vão continuar multiplicando aqui, ó. Vai ficar miligrama vezes grama. E aqui eu quero saber o valor de x, então eu deixo ele isolado desse lado aqui. O x grama vai ficar sozinho desse lado. E o 1.000 tem que passar para o outro lado dividindo, né? Já que ele está multiplicando, ele vai passar lá para o outro lado dividindo. Como que vai ficar? Vai ficar 200 miligrama vezes grama dividido pelo 1.000. O 1.000 estava em miligrama, beleza? Como eu vou dividir, as unidades iguais elas se cortam. Miligrama corta com miligrama, vai sobrar só grama na resposta final. Observem que, ó, faz sentido. Afinal, o x que eu estou procurando está em grama. E aqui nós temos um sinal de igualdade. Então, o que eu tenho de um lado é o que eu vou ter do outro lado. Certo? 200 dividido por 1.000. A vírgula do 200 ela está aqui, não está? Eu tenho três casas. Se eu estou dividindo, é o contrário da multiplicação. A vírgula vai andar para o lado esquerdo três casas. Uma, duas, três. E eu corto aqui. Vou acrescentar o zero aqui, né? Para ficar. Não ficar vírgula 2, é 0,2. Então a resposta x grama que eu estava procurando era igual a 0,2 gramas. Observe que eu tenho grama de um lado, grama do outro. Esse x equivale a esse 0,2, que era o valor que eu estava procurando. Belezinha? Então, ó, resposta da letra B. A resposta da letra A já estava aqui em cima, né? A letra A deu 200 e a letra B deu 0,2. Certinho, pessoal? Observe que a gente estava procurando um x em grama e foi esse valor que a gente achou, que é de 0,2. O exercício é simples? É simples. Eu demorei? Demorei. Mas é porque aqui, pessoal, é uma videoaula feita para o pessoal que está começando e que está aprendendo a fazer essas transformações, né, de unidades de medida. Então, o pessoal tem que ter um pouquinho mais de cautela aí, quem já está um pouco mais rápido, tá? É para todo mundo aprender.
Então é isso daí, espero que tenham gostado, espero que tenha sanado as dificuldades de vocês e a gente vai se encontrar numa próxima videoaula resolvendo outros exercícios de química, física e de matemática também.